acabei agora de ir lá visitar os ônibus nossos que sofreram um atentado. Nós, na realidade, fomos vítimas, presidente, de uma emboscada agora na estrada, vindo para Laranjeiras do Sul. Eu trouxe só um exemplo aqui para vocês desse objeto chamado Miguelito. Os pneus dos nossos ônibus estão cheios disso. Um dos ônibus teve dois pneus furados e recebeu dois tiros. Um tiro na lateral, que furou a lataria do ônibus, e um tiro de raspão no vidro. Nós podíamos ter uma pessoa morta, ou mais pessoas mortas. E um dos ônibus que leva... Esse ônibus leva a imprensa, inclusive a imprensa internacional. E o outro ônibus também teve um tiro, que são os ônibus que levam os convidados. Eu quero lamentar muito essa situação. Desde o Rio Grande do Sul, nós temos alertado as autoridades brasileiras. Eu, particularmente, falei com o ministro de Segurança Pública. Mandamos ofício ao ministro, dizendo qual era o roteiro da caravana, pedindo policiamento. Tivemos polícia em alguns eventos, em alguns momentos, mas nós não temos segurança em relação à caravana do presidente. Isso é o cúmulo que aconteceu aqui. É um atentado, foi uma emboscada, foi tiro. Nós não estamos falando aqui de oposição política, nós já estávamos falando isso no Rio Grande do Sul. Não é grupo de oposição política, é milícia armada. Essas pessoas querem fazer um atentado à caravana, querem matar o presidente Lula. É isso que está acontecendo. Eles não sabiam em qual ônibus o presidente Lula estava. Eles jogaram e atiraram. Quer dizer, podia ter acertado o presidente ou qualquer membro da caravana. O Jornal Nacional teve acesso ao documento da Polícia Rodoviária Federal encaminhado para os responsáveis pela investigação sobre os tiros que atingiram ontem a caravana do ex-presidente Lula no interior do Paraná. Nesse documento, policiais que faziam a escolta do comboio de ônibus dizem que não perceberam nada de anormal no trajeto. No alto do relatório, há um timbre do Ministério Extraordinário da Segurança Pública e da Polícia Rodoviária Federal. No documento, a PRF afirma que ontem, quando a caravana chegou ao trevo da BR-277, às 5h45 da tarde, havia quatro viaturas caracterizadas da Polícia Rodoviária Federal para acompanhar a caravana até a Universidade Federal Fronteira Sul. Uma viatura precursora, duas na retaguarda e uma no fim da fila. O relatório informa também que desde o início das atividades na praça, em Quedas do Iguaçu, no ato com o ex-presidente e no deslocamento até Laranjeiras do Sul, nada de anormal foi visualizado pelos agentes da PRF, tanto os que estavam nas viaturas caracterizadas quanto os da viatura descaracterizada. O relatório destaca ainda que todo o percurso de Quedas de Iguaçu a Laranjeiras do Sul foi acompanhado por agentes da Polícia Rodoviária Federal. Em depoimento à Polícia Civil, os policiais rodoviários que participaram do acompanhamento dizem textualmente que não constataram nenhuma situação que configurasse crime de ameaça aos integrantes da caravana, nem ouviram nenhum disparo de arma de fogo.